Estamos na Capela Árvore da Vida, em Braga, um sítio fantástico. Já ganhou o prémio Arc Daily. Tem 20 toneladas de madeira, portanto, toda esta madeira que está aqui, madeira de pinho. Neste momento não tem luz natural, mas quando entra luz natural faz um jogo de sombras. Como podem ver, se rodarem 360, existem alguns livros que estão nos próprios espaços. E curiosamente, todas estas peças de madeira estão encaixadas, não existe nem pregos, nem dobradiças. E por isso aqui é um local fantástico para aproveitar para festejar boas festas e um ano fantástico, um ano 360, cheio de sucessos digitais, materiais e espirituais.